bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Era pra tirar as minhas dúvidas, mas agora eu tô com mais dúvida ainda. Eu tô vendo uma segunda linha, mas tá muito, muito, muito clara. Ai, meu Deus. Mano, tá ficando mais forte, parece. I'm just sitting here. Vocês estão vendo alguma coisa? It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful. Isso é positivo ou negativo? Gente, eu acabei de fazer o beta. Acabei de fazer o beta de HCG. Ai, eu tô muito nervosa, tô me tremendo. O coração tá acelerado, tá me dando até dor de barriga. E é isso. Ai, misericórdia. Depois eu converso melhor com vocês, que eu tô chegando no serviço agora. Mas aí depois eu converso melhor. Gente, que nervosa, tô muito nervosa. Ontem, dia 26 de janeiro, eu fiz o meu beta HCG, é o quantitativo, se eu não me engano, e tô muito nervosa. E a moça falou que o resultado sairia até no máximo dia 30, que é domingo, mas pra mim ficar ligada no aplicativo que o resultado poderia sair antes. Eu estava no trem e eu resolvi olhar o aplicativo só por desencargo e tá lá, o resultado tá disponível pra mim olhar. Ai, eu tô nervosa. E eu vou olhar junto com vocês. Eu queria ter feito o exame de sangue no SUS, porque eu tive que pagar, né? Só que no postinho, aqui perto de casa, eles não fazem de sangue, só fazem de urina. E, gente, eu precisava muito de um de sangue pra me ver se é aquilo mesmo ou não. Inclusive, eu nem tinha dinheiro pra fazer o exame, pedi o cartão da minha mãe e ela me emprestou, não sabia nem pra que era. Ela perguntou pra que era e eu falei que era só pra me comprar um negócio. Ela nem perguntou muito depois. Aí quando foi ontem à noite, que eu fiz o exame ontem, né? Quando foi ontem à noite, ela começou a perguntar o que eu comprei. E eu, ai mãe, comprei um negócio. Ela, o que que é? E aí eu peguei e falei que era um presente pra ela. E a bichinha ficou toda feliz, gente. Ó dó! Ela ficou toda feliz. E falou que queria logo o presente, que ninguém mandou abrir a boca. E mal sabe ela, né? Aí eu tô com muita dor. Eu tô com muita dor de barriga, gente. Mas é isso, eu vou ver o resultado no meu celular, vou gravar com outro. Eu quero chorar, eu nem vi. Mas é isso, vou ver o resultado com vocês. Ai, eu não consigo. Ai, meu Deus. E vocês não sabem o que eu fiz, gente, eu nem sei o resultado. Eu comprei um body de bebê. Porque se der positivo, eu vou fazer uma surpresa pra minha mãe e pro meu namorado, né? Então, eu comprei um body de bebê, deixei até no serviço, inclusive, no meu armário.
Mas é isso, gente. Vou ver esse exame. Ai, que eu tô morrendo aqui do coração, eu juro. Meu coração tá batendo muito forte, muito, muito, muito forte. Então, bora lá. Então, eu vou começar a gravar com esse celular pra mim ver o resultado no meu. Gente, resultado disponível, cara. Gente. Gente do céu. Gente, eu tô grávida. Ó. Mulheres não grávidas inferior é 5,00. E o meu deu 1.321. Mano. Vocês estão vendo? Aí eu tava olhando as semanas. Eu devo estar. Jesus do amor. Gente, eu não sei o que eu tô sentindo. Eu tô feliz, mas ao mesmo tempo eu tô muito desesperada. Como assim eu tô grávida? Dei uma acalmada, gente. Mas é isso, parece que eu estou gravidinha. Ai, meu Deus. Ai, gente. Vou ter que parar em algum momento. Isso já me desespera. Vou ter que começar a contar, né? Contar pros meus pais, pra minha mãe, pro meu pai. Eu tô meio assim, sabe? Da reação da minha mãe. Esses dias ela tá cuidando de criança, né? E aí ela comentou que quando ela for avó... Foi essa semana, gente. Ela comentou, ai, já tô vendo que quando eu for avó, vou ser uma avó muito babona. E, tipo, eu não duvido disso, sabe? Mas eu acho que o impacto da notícia, eu acho que... Eu não sei como vai ser a reação dela. Eu tô um pouco assim com a reação do meu pai. Não é o primeiro neto ou neta do meu pai. É, meu irmão mais velho tem um filho já de... Ai, eu nem sei a idade do Bernardo, gente. Que tia, hein? Acho que o B tem uns 5 anos. Nessa média. E o Juninho, meu irmão, também. Esses dois irmãos, mas, né, são parte de pai. O Juninho também vai ser pai. A namorada tá grávida. E aí as meninas, eu e a Mirella. Mirella, espero que ela demore pra ficar grávida. Ela tá muito novinha. Mas é isso. Tem que contar pro meu pai também. Eu tô um pouco receosa com a reação dele. Não sei como vai ser a reação do meu pai. Até porque a nossa relação não é das melhores. Por mais que eu ame meu pai, é meu pai. Mas não é das melhores, infelizmente. E é isso. E com a reação do William, eu não tô muito preocupada. Eu acho que ele vai rir de nervoso. Eu acho que ele vai se desesperar um pouco, porque é uma responsabilidade muito grande, tanto pra mim quanto pra ele. Mas eu não acho, não sei. Acho que a reação dele, eu acho que não vai ser uma reação negativa. Tem que começar a contar pras meninas do serviço, enfim, gente. Vou compartilhar tudo, vou tentar gravar tudo. Tô muito tensa, gente, meu Deus. Mas é isso, gente, eu precisava ver o exame. Amanhã eu pretendo pegar ele pra dar pra minha mãe. Ai, é isso. Mas desde o primeiro teste, no fundo, eu já fiquei meio assim, já tava me sentindo diferente, né? Mas é isso, gente. Ai, meu Deus. Ai, que nervoso.